Sua placa para tratar bruxismo pode estar piorando seu sono. Se você ainda acorda cansado, o erro é tratar apenas o dente. O bruxismo é um sinal. Seu corpo está gritando por socorro em outro lugar. Eu não olho só para o dente, eu busco a causa real. Se quer continuar remediando seu sintoma, este perfil não é para você. Mas se busca o diagnóstico, detectar realmente o bruxismo, comente diagnóstico aqui nos comentários. Se gostou, salve, compartilhe e envie para quem tem bruxismo.